hospital, vai lá no hospital. Né? Melhor não passar, pois. Bom dia. Arranjar uma para a minha filha, uma bandeirinha para a Nossa Senhora. Amor, estamos à vontade. Traz bem. Thank you.
tens oportunidade de pagar por vós. Tu quem és? Lucia. E tu? Francisco. E tu? Bem-vinda, Nossa Senhora de Fátima, a esta vossa terra da vida do Pierre. Nós vos louvamos, nós vos bendizemos por todas as graças que nos concedes e que nos continuarás a conceder. Nós vos pedimos, Senhora, por todos os doentes desta terra da vida do dinheiro, por todos os que sofrem no corpo ou na alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nós pedimos, Senhora, por todas as crianças desta nossa franquia da Venda do Pinheiro, por todos os jovens, para que saibam encontrar em vós a força e a alegria de viver. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nós pedimos, Senhora, por todas as famílias, sobretudo daquelas que passam por maiores dificuldades monetárias, financeiras e também dificuldades no seu relacionamento. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Atrás a Irmandade de Santa Casa de Misericórdia.